Olá pessoal, estamos aqui gravando mais um vídeo para o meu canal do YouTube. Não deixe de se inscrever no canal, deixe seu like para que você possa seguir os próximos vídeos aqui no canal. Então aqui a gente está na CG Barros, já falei para vocês no vídeo anterior. E aqui vou mostrar um pouco da parede para vocês. Para a cidade de Cajazeiras. Então, essa aqui é a estação de tratamento que faz a limpeza dessa água. Então, devido à reforma da parede do Açu Engenheiro Ávidos, para receber o Rio São Francisco, né, as águas do Rio São Francisco, já iniciaram a retirada de terras para a construção da parede que eu acabei de mostrar para vocês. Colocaram essa telinha aqui, né, para não ter risco de ninguém cair esse buraco aqui. E eu vou mostrar agora mais pra frente ali pra vocês o que eles estão fazendo em um dos locais de retirada de terra. Tem outro para aquela direção, mas eu vou mostrar essa direção aqui pra vocês, tá certo? E essa parede aqui, ela foi construída em 30 de setembro de 1936 e foi inaugurada em 19 de novembro de 1936, então essa parede é uma parede bem antiga. Esse assunto vai ser a cidade de Cajazeiras a partir do ano de 1964. Então, por volta desse ano, o açude grande da cidade de Cajazeiras parou de abastecer a cidade e quem passou a abastecer a cidade de Cajazeiras fez esse açude. Tá certo? Então, pessoal, essa aqui é a estrada que percorre um dos lados da serra do Açu do Engenheiro Ávidos, né? Aqui está a parede, como eu acabei de mostrar para vocês. Aqui está a serra, que eu subi agora há pouco em um outro vídeo que eu irei postar para vocês, eu já postei para vocês. E aí é que eu estou nessa estrada. Essa estrada aqui era bem estreitinha, certo? Devido à construção do Rio São Francisco, né? Que está reformando essa parede, essa área aqui, estão retirando a terra para colocar naquela outra parede ali que estão construindo, que é para barrar a água até o sangrador, certo? Então, eles estão fazendo isso, retirando essa terra da estrada e, consequentemente, alargando, né, a estrada e colocando postes como esse aqui, certo? Então, estão construindo uma base para que, a partir dessa base que estão construindo, ter um maior conforto, né, e uma maior acessibilidade para reformar a parede do Açu do Engenheiro Ávidos, certo? Agora eu vou fazer uma pequena percurso aqui de moto para vocês. E aí vocês acompanham aí, que é o percurso na serra do Açu de Boqueirão, mais conhecido como Engenheiro Ávidos, certo? Então estamos aqui andando, né? Várias placas de construção, né? Essa aqui, entrada e saída de caminhões. Vai ter outras placas, né? Aqui vai em direção à praia. E aqui vai em direção a uma outra região aqui do açude, né? Bom, pessoal, subi mais uma parte da ladeira que eu acabei de mostrar para vocês, né? Ela tem várias curvas, terra solta. Essa terra solta aqui se deu por causa das máquinas. Estão escavando para retirar a terra e levar para aquela região do açude ali, né, como já mostrei para vocês. E aí precisa de muita terra para fazer essa reforma. Então eles têm que tirar de algum lugar. Então aqui é um dos pontos que ele tira,
A gente pode ver que eles estão escavando aqui. Mais para frente, a gente vê que eles escavaram também. Tem que ter muito cuidado que a gente passa aqui de moto devido à terra solta, né? Vocês podem ver que a terra é uma terra bem, ela fica bem fofa, né? Então, acaba ficando difícil para quem anda de moto na região. Mais para frente eu mostro mais um pouco. Bom, pessoal, aqui a gente tem mais um local. Estou mostrando um por um para vocês verem a proporção, né? A reforma começou há pouco tempo, mas olha o que já estão sendo feitos, né? Então, acredito que em breve o Rio São Francisco chegará aqui, né? Tantas promessas que a gente teve, pela primeira vez estamos vendo alguma mudança aqui, né? Sinal que a reforma finalmente está saindo. Tanto a reforma da parede, que é tão prometida há muito tempo, como também o Rio São Francisco, né? Chegar aqui no nosso do Engenheiro Ávidos, uma região que já passou apuros, né, em relação à água, pelo baixo no nível de chuvas, e aí o açude acabou baixando muito o seu nível de água. Andando na serra, mostrando exclusivamente para vocês no meu canal do YouTube. Então, desde já eu peço para vocês se inscreverem no canal, não se esqueçam, para me dar uma força, porque esses vídeos não são fáceis de gravar. A reação é quase 11 horas, né? Falta 15 minutos para as 11, e a gente está aqui gravando para vocês, certo? Nessas imagens que poucos têm acesso, né? Poucos já vieram aqui. Então a gente pode ver aqui várias pessoas, né, tomando banho, andando de jet ski. É uma região que está se tornando uma região bem turística, né? Que até então não era, mas agora a movimentação está ocorrendo, né? Estrada em direção ao sul, ó. Pessoas andando de jet ski. E aqui, andando de moto, no pé da Serra de Boqueirão. Se inscreva no canal, essa força pra gente aí, e até a próxima.